atraindo riquezas, atraindo ouro, pedras preciosas, pérolas, dinheiro, tudo que você merece, tudo que nós merecemos. Nós temos que convencer o nosso cérebro que ele é rico, que ele é próspero, que ele já tem. Tem que sentir. Então, para isso, você vai encapar aí uma caixinha com papel veludo, que existe aí nas livrarias, né? Papel camurça, né? Imitando uma caixinha de joias, né? Preciosas. E você vai colocar bijuterias mesmo, mas bijuterias que tenha pedras, representando rubi, representando a safira, colar que tenha, representando o ouro, representando as pérolas, e vai colocar aí nessa caixinha, e vai colocar dinheiro também, e vai colocar aí perto da cabeceira da sua cama, que você possa ver, antes de dormir, esta maravilha, criando realidade. E você vai dizer para o seu cérebro, eu já tenho, eu tenho muito ouro, eu tenho muita pedra preciosa, eu tenho muito dinheiro, eu tenho muitas pérolas, eu tenho. Todas estas riquezas já me pertencem, porque eu sou merecedor, assim é, assim será. Você precisa convencer o seu cérebro que você já tem e sentir e ver que é realidade. É assim que funciona a simpatia. Então, crie realidade de riqueza, de prosperidade na sua casa. Onde você olha, tem cantinhos de prosperidade. Eu já ensinei muitas simpatias. Você pode ter vários cantinhos com essas notas, com essas bijuterias, com essas caixinhas. Tem que ver o que os olhos veem, o coração sente e o bolso também, e o cérebro também. Eu desejo toda a riqueza do mundo para você. Toda a riqueza do mundo. Porque você merece, nós merecemos. Ah, descubra o poder do seu cérebro, descubra o seu poder. Sinta-se rico. Obrigada por curtir, compartilhar, se inscrever e ser próspero, rico, poderoso. Amém. Assim é, assim será.